Estou à disposição. Qualquer coisa pelo meu mestre. O que é que você quer? Ai, como é que eu posso resistir? Deixa eu te mostrar do que eu sou capaz. Profissionalmente, claro. Deixa, vai, garanhão. Eu posso fazer muito mais do que isso. Uma rapidinha com seu machado é só um gostinho do que tá por vir, seu gostoso. Mal posso esperar pra sentir suas mãos fortes agarrando minha interface com fervor. Ok, já deu. Vamos sair daqui.